Mike começou a gravar o vídeo pro canal dele. Eu não posso aparecer, lembra? Eu tô escondida. Não, é verdade, eu tinha esquecido completamente. Que paranoia. Oh, sim, eu pensava que eu tinha problema. Vocês conseguem ver se tava ao vivo ou qualquer coisa? Sim, eu não posso aparecer. Peraí. Aqui, aqui, o canal do Mike. Meu coração tá disparado. Vídeo. Anda, gente. Não. Não, dá pra ver só seu cabelo, não dá pra ver com você. Calma, respira. Calma, relaxa, tá tudo certo. Ó, vamos fazer o seguinte, eu vou pegar meu violão que eu quero mostrar uma música nova pra vocês. Que eu fiz. Ah, e tá toda apaixonada ela. Olha, Leandrinho. Para, garota, não é? É, eu vou pegar meu violão, porque também vamos cantar, né? Quem canta, seus males expõe. Então, vamos lá. Vai, tudo bem. Ei, tá tudo bem? Na verdade, não muito. Eu tenho tanto medo, sabe? Tem dias que eu não quero levantar da cama pra parar de doer tanto aqui dentro. Eu entendo você. Muito ruim querer ter nossa mãe e não poder, né? Mas esse sentimento não vai trazê-la de volta. Mas eu tenho muito, muito medo. Vem cá. Vai ficar tudo bem, tá? Eu espero. Para. Ó, gente, já peguei. Ok, vamos contar essa tristeza. Vocês estão muito tristes. Tá, eu não sei se essa música é bem feliz, mas eu gosto, eu acho bonitinha. Ó. Oi, gente. Campainha tocou. Ninguém vai atender, não? Então eu vou. Meu Deus. Meu Deus, quem é essa doida? Não sei. Eu também queria saber. Oi, gente, quem é que convidou esses dois gatos aqui? Porque eu tô apaixonada. Ô, linda, deixa de ser oferecida. Coração chega a tremer. Ai, meu Deus. Eu tô bem pra recebê-los? Oi. Oi, casa da Viane aqui. Isso mesmo, sejam bem-vindos. Oi, gatinho. Olha aqui pra mim. Você também, olha pra mim. Esse moreninho é meu. Não, olha aqui. Oh. Oi, gente, alguém sabe onde a Paula tá? Oi, lembra de mim? Eu sou a Laura. De onde mesmo você conhece a Paula? Ela é vizinha da minha avó. Ah, e você? É, na verdade eu não conheço. É, ele é o Eric, meu primo. Ah, oi, tudo bem, Paula? Oi, eu vou lá chamar, tá? Ela tá no quarto, aí eu vou chamar pra você. Pode ir lá. Bonitos, né? Mike, você é gay. Quê? Não, ok.
que significa achar outros homens bonitos? Apenas que os meninos são bonitos. Olha só, é muito rótulo, muito preconceito e muito julgamento. O mundo seria muito melhor sem tantos rótulos e preconceitos assim, hein? Faz sentido, né? Se as pessoas parassem de julgar tantos outros. Exatamente. Mas, Mike, olha, sério. Você é? A garota vai procurar tua turma? Oi, gente. Tem uns meninos bem bonitos esperando vocês. Ah, deve ser o Leandro. Pede pra eles virem pra cá. Gente, eu tô bem, eu tô bonita, eu tô... Não, é sério. Olha só. Só tô... O título de linda aqui é meu, tá? Tá. Você é muito engraçada, Aninha. Eu sou linda e engraçada, são dois adjetivos. Só queria ter um pouquinho dessa autoestima. Alto o quê? Autoestima. Ah, tá. Não, mas assim, você sabe que os homens babam por mim, né? Ah, que homens? Todos. O mundo inteiro, assim, sabe? Eles ficam... Gente, vamos lá pra sala? Vamos. Uba. Oi, Leandro. Oi, eu esqueci meu violão. Ei, que isso? Calma, tá tudo bem. Não, não. Não. Vamos, espera. Não, Leandro. Ai, vem. Oi, mãe. Me conta, você é atriz? Não. Não é ainda. Ela tem talento. Mas então você é modelo? Não, né? Olha pra mim, eu uso óculos. Ué, o que que tem? Eu te acho linda. Viu? Te falei, você tem que acreditar, você é linda. É, e óculos combina com muita gente. Mas vem cá, vamos marcar um cinema. Vamos, eu topo. Ah, minha mãe não deixa. É, eu vou viajar, então. E a minha mãe não deixa. É. Ah, e você? Você faz o quê? Ah, eu gosto de jogar altinha. Às vezes eu acabo fazendo publicidade. Mas nada demais, não. Legal. Ah, sei lá, eu quero entrar pra elite de talento. Ah, é? Quer virar ator? É, virar ator, ficar mais perto de você. Legal, tô sobrando aqui. Gente, vamos cantar parabéns? Obrigada por virem. É, tchau. É, faz tchau. O seguinte, me passa o seu número. Eu não tô com o meu celular agora. Ah, tudo bem. Então a gente se vê depois, outro dia. Pode ser? Tá bom. Tchau. Vamos lá. Tchau.